dois homens foram conduzidos para a central de flagrantes em Porto Velho. Os policiais faziam ronda quando avistaram duas pessoas pilotando uma motocicleta preta na rua Plácido de Castro, no residencial Orgulho do Madeira. Foi dada voz de parada. Os policiais fizeram revista pessoal nos suspeitos. O homem de camisa preta conduzia o veículo, enquanto o outro estava na garupa. Foi encontrada uma arma artesanal com dois canos calibre 38. Ao consultar a placa da moto, a polícia descobriu que o veículo apresentava registro de furto e roubo e um dos homens era foragido da justiça. Após o término da abordagem, os suspeitos foram encaminhados para a central de flagrantes. A moto e a arma foram apreendidas.